Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua, eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.
Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô parado no meio da rua. Eu tô entrando no meio dos carros. Sem você a vida não continua.